Seja muito bem-vinda, nossa querida irmã Ila. Herzlich willkommen, die Schwester Aila, dass sie bei uns ist. Die Schwester Aila, also ich werde heute mich angenehm sitzen, ich werde meinen Platz nehmen, sind da. Die Schwester Aila macht diese ökumenische Treffen seit 25 Jahren und wir freuen uns schon sehr, dass sie da in Österreich ist, weil uns auch wichtig, Sie hier heute begrüßen zu dürfen, so wie die alle anderen, ja? Nós estamos muito felizes aqui pela sua presença, a nossa querida irmã Ila, que há 25 anos realiza esse diálogo interreligioso. E o tema hoje que nós iremos falar é Paulo e o Evangelho. Und das Thema, das wir heute werden, es ist Paulus, okay, Cristina? Und das Evangelium. Você tem tantos títulos, minha irmã, que eu não sei por onde começar, mas eu... Irmã. Irmã. Ela tem vários títulos, mas hoje ela veio aqui na condição de irmã. Okay? Sie hat viele Titel, aber es bezeichnet als Schwester Aila heute für uns. Saudações, primeiramente, a todos vocês que estão aqui presentes e que, mesmo à distância, estão nos vendo ou nos ouvindo. Also sei herzlich willkommen. Derjenige, das gerade in Anwesenheit sind und auch derjenige, das Sie auch gerade fern von uns hören. Quero agradecer primeiramente a Jesus por esta oportunidade de estar fazendo a quinta e última palestra dessa temporada na Europa. Ich bedanke mich zuerst am lieber Jesus, ohne ihn geht auch nicht, auf meine 5. Vortrag in Europa. Quero agradecer também a todas as pessoas que colaboraram para que eu estivesse aqui. Natürlich, ich möchte mich auch bedanken, dass derjenige, das wir unterstützen haben, daher zu sein. Começando a falar sobre Paulo, gostaria de citar um versículo muito simples. Ich kann jetzt Paulo nicht anfangen, ohne einen Satz von der Bibel dann sagen. Um versículo que ele diz: ai de mim se eu não anunciar o Evangelho. Es wäre so gesagt, ai de mim, wehen mir, wenn ich das Evangelium nicht sagen werden, verbreitet werden. Danke. Ele disse isso na primeira carta aos Coríntios, no capítulo 9. Sagt das aus seiner ersten Brief von Korinthen, Kapitel 9. E essa frase resume toda a atividade de Paulo. Und dieser Satz, es ist eine Zusammenfassung von aller seiner Tat, von seiner Arbeiten. Ele viveu, após o encontro com o Cristo em Damasco, ele viveu para evangelizar. Nach seinem Treffen, also nach seiner Begegnung mit Jesus in Damaskus, hat nur gelebt, um das Evangelium zu verbreiten. Ele quis recuperar o tempo perdido quando ele anteriormente perseguia os cristãos. Wollte unbedingt die verlorene Zeit, wo damals seguia alle Christlichen vor, dass konvertiert war. E ele evangelizava com palavras, com atitudes, com as cartas, de diversas formas. Seine Art zum Predigen, sage mal da, und das Evangelium, bot nicht nur mit den Briefen, mit den Beispielen, mit den Anreden auch. Ele sozinho fez muito mais do que todos os cristãos da época que ele viveu. Also alleine hat viel mehr getan, als alle anderen, das damals in der Jesus-Zeit gelebt hat. Ele mesmo disse isso: eu trabalhei mais do que todos. Sagt selber, ich habe mehr als die anderen gearbeitet. Aí depois corrigiu: eu não, o Espírito Santo através de mim. Und danach natürlich sagt nicht ich, sondern der Heilige Geist, der in mir war und zusammen mit mir gearbeitet. Ele sabia que a disponibilidade, que ele colocou todos os dons, todo o corpo, toda a vida dele em função desse trabalho de evangelização. Es war ihm schon bewusst, dass nicht nur körperlich, auch Seele in seine ganze Arbeit, in seine ganze Leistung gegeben hat.
Por isso que ele dizia que trabalhou mais do que todos. Darum sagt dass mehr als der andere gearbeitet hat. Porque ele fez também uma coisa errada que os outros não fizeram. Aber weil hat auch etwas falsch gemacht, das die andere nicht gemacht hat. Enquanto os primeiros cristãos tentavam evangelizar, ele os perseguia. Während der Zeit, wo die Christlichen am Anfang hat es versuchen, das Evangelium zu verbreiten, hat ihn verfolgt. Então, por isso, para ele era uma obrigação trabalhar mais do que todos. Deswegen war Pflicht, mehr Arbeit als die anderen. E isso ele fez durante toda a vida. Und das hat sein ganzes Leben getan. Mas ele se sentia uma pessoa inspirada pelo alto, pelo Espírito Santo. Ja, und fühlt sich die ganze Zeit inspiriert von dem Himmel, von dem Heiligen Geist. Então ele sabia que não tinha trabalhado sozinho. Das heißt, es war ihm bewusst, dass nicht alleine gearbeitet hat. Ele sabia que tudo que ele fez foi sob uma inspiração divina. Es war ihm bewusst, dass alles, was getan hat, das war von einer göttlichen Inspiration. Então ele dedicou a própria vida à causa de Jesus. Darum opfert sich auch durch den Werken Jesus. E ele disse que nada poderia separá-lo disso. Und hat extra bestätigt, dass nada iria separar disso. Dass nichts wurde von ihm trennen, von dieser Aufgabe. Separá-lo dessa tarefa de evangelizar. Von dieser Aufgabe, das Evangelium zu verbreiten. Ele disse que nem mesmo a espada ou as prisões ou qualquer perseguição. Nicht mehr, dass die oft das im Gefängnis war oder den Schwert. Nicht das Schwert oder Verletzten, alles, was er bekommen hat. Er könnte einfach nicht aufhören. Ele disse que nem mesmo qualquer perigo de morte poderia impedi-lo de evangelizar. Auch die Lebensgefahr war für ihn kein Problem. Er hat das so oft erlebt. Wichtig ist, dass wir weiter verbreiten das Evangelium. Quando ele ficava preso, ele escreveu cartas e dizia: meu corpo está preso, mas o evangelho não está preso. Als im Gefängnis war, sagt, mein Körper ist im Gefängnis, aber meine Seele nicht. Ele usou o termo algemas. O evangelho jamais estará algemado. Hat das Wort genutzt, Handschellen, kann man sowas? Ja, okay. Hat das Wort bezeichnet als Handschelle. Es ist nur Hand, aber in Wirklichkeit ist frei zu arbeiten. Então, ele nos convenceu de que realmente ele tinha a tarefa de evangelizar e nada poderia impedi-lo. Hat uns wirklich überzeugt, dass nichts würde ihm aufhören zu arbeiten. Certa vez ele ficou preso e achou que ia ser condenado à morte naquele momento. Eines Tages, als im Gefängnis war, dachte jetzt jemand werde mich umbringen. E os cristãos que viviam na cidade de Filipos ficaram muito preocupados com isso. Und die Christlichen, das in Philippen gewohnt hat damals, hat schon Sorgen gemacht. E enviaram alguém para poder levar notícias. Enviaram alguém até Paulo preso para que pudesse voltar com as notícias. Okay. Und es hat jemand dann geschickt dorthin, weil sie wollten natürlich Neuigkeiten wissen. Queriam saber se ao final ele seria condenado à morte ou não. Weil aus der Grund, dass sie Sorgen gemacht hat, sie hat nicht gewusst, dass er umgebracht wird oder nicht. Então Paulo resolveu enviar de volta essa pessoa antes de saber a notícia final. Aber Paulo, bevor er das Ergebnis von diesem Abend bekommen hat, hat derjenige zurückgeschickt. Porque ele queria dar instruções que iriam além da morte dele. Ele queria dizer o que deveriam fazer após ele ser morto. In Wirklichkeit, wollte als Sicherheit, bevor sie sterben, wollte noch mehr Instruktionen geben. Was kann ich bezeichnen? Instruktionen? Unterweisungen, ja, danke. Unterweisungen. Ele ficava preocupado de que deveria anunciar até mesmo se fosse condenado à morte. Anunciar o evangelho mesmo depois de ser condenado à morte. Bei ihm war sehr wichtig, auch nach seinem Tod, dass das Evangelium weiter verbreitet wird. Então ele deu várias instruções para a comunidade de Filipos realizar caso ele fosse condenado à morte. So orientieren
viele Christliche von Philippen, dass sie weiter, sozusagen, auch wenn ich jetzt sterbe, ihr werdet weiter das machen. Und da hat er Orientationen gegeben. Bitte herein. Pode falar. Só pedir para entrar. Sim. E a primeira instrução que deu à comunidade de Filipos foi que deveriam se alegrar bastante. Und das erste von Paulus empfohlen wurde von den Philippen, die Christliche auf Philippen, dass die sollte glücklich sein. Porque ele imaginou que a primeira coisa que aconteceria caso ele fosse condenado à morte seria uma grande tristeza na comunidade. Eben, aus der Grund, dass Paulus im Gefängnis war, er muss dann sagen, dass der weiter Christliche von Philippen sollte glücklich sein, weil er schon Sorgen gemacht hat, weil er dann gestorben wäre, dass der Mensch einfach traurig wird. Ele ficou com receio de que a grande tristeza pudesse impedir os cristãos de continuar a evangelizar. Eben. Und deswegen hat er gedacht, wenn die Menschen traurig wird, dann wird er nicht weiter verbreiten das Evangelium. Então ele cuidou de todos os detalhes, caso viesse a ser condenado à morte. Genau. Deswegen hat er wirklich alles schon arrangiert, dass das Ganze nicht so passiert wird. A outra coisa é que ele explicou que para ele não seria um peso morrer por causa do evangelho, não seria uma dificuldade ou uma tristeza. Wollte nur bekannt geben, für ihn es war nicht schwierig, wegen Evangelium zu sterben, durch das Evangelium zu sterben, also diese Botschaft des Evangeliums zu sterben. Hat keine Angst vor dem Tod, não tinha medo da morte. Não, ele disse que para ele morrer por causa do evangelho seria lucro. Es war eine Gewinne, wenn durch das Evangelium so gestorben wird. E que só tinha sentido morrer se fosse para evangelizar, ou só tinha sentido viver se fosse para evangelizar. Weil für ihn das Sinn des Lebens ist, wenn weiter das Evangelium zu verbreiten. Então ele deu todas essas instruções e acabou não sendo condenado à morte na época. Und deswegen, trotzdem, nach dieser Orientation, die gegeben hat für den Menschen aus Philipp, ist nicht verurteilt worden vom Tod. Além disso, ele deixou as suas cartas como orientações para o futuro. Ja, aber trotzdem hat seine Briefe die Orientation für die Zukunft. Wir haben bis jetzt alle Briefe von Paulus. Para ele, evangelizar era tudo que havia de mais importante. Das Evangelium bekannt zu geben, war für ihn sein Leben. Das war das Wichtigste für Paulus. Isso só foi possível porque ele tinha certas características que favoreceram ser um bom evangelizador. Und das war nur möglich, weil wirklich gewisse Fähigkeit hatte, das zu verbreiten. Uma das características era o fato de conhecer bem as escrituras sagradas, a Bíblia. Seine wichtigste Fähigkeit ist, dass es war für ihn, hat schon das ganze Evangelium gekannt, das ganze Bibel gekannt. Das ist das Alte Testament, hat schon gekannt. Das war für ihn sehr wichtig. Mas também conhecer bastante o idioma dos judeus, que é o hebraico. Nicht nur das Alte Testament oder Neues Testament, aber auch die Sprache von damals. Qual era a língua? Hebraico. Hebraico. E também ele era muito conhecedor do idioma grego. Ja, und war damals Griechisch war für uns heute wie Englisch. Und damals könnte auch Griechisches sprechen und schreiben, deswegen war für ihn auch ein Vorteil. Ele sabia muito sobre a filosofia grega também. Hat viel über griechische Philosophie studiert. Ele fez uma evangelização na cidade de Atenas e citou os filósofos. Als in Athen war, hatte eine Möglichkeit, mit dem Volk zu reden und hat über die Philosophen damals gesprochen. Ele falou para um público que estava dividido entre epicureus e estoicos. War damals mit einem Publikum, das war so zwei verschiedene Arten von Publikum. Einer war für epicuristas, epicureus. Epicureus, sagt ihr was? Epicureus? Epicureus é epicureus em qualquer idioma. Ok. De Epicuro. Von Epicuro.
e os estoicos. Und Estoicus. Gibt's was auf Deutsch? É. Stoico und Epicura. Jetzt sind wir da, bitte nicht weggehen. Ele também citou, além desses dois tipos essas duas escolas filosóficas, ele citou textos de Platão. Und hat auch von Platon auch damals auch gesprochen. Isso tudo está no Atos dos Apóstolos e mostra que ele conhecia muito bem a filosofia. Und das besteht auf der Apostelgeschichte, alles, was Sie jetzt gerade gesagt hat. Então nós temos aqui até agora um homem que conhece muito da religião monoteísta e da filosofia grega. Also bis jetzt haben wir dann einen Mann, das vom Monotheismus verstanden hat. Er war schon sehr bekannt, also es war für ihn, für Monotheismus sehr bekannt und auch desculpa, além do monoteísmo, A filosofia grega. die griechische Philosophie. Temos então um evangelizador perfeito. Das heißt, wir haben derjenige, das wirklich um Evangelisator, wie kann das sich besser bezeichnen? Das war jemand, das wirklich von das Evangelium ausgekannt hat. Porque ele compreende o amor a Deus e o amor ao próximo. Weil verstanden hat, die Liebe, also Gott in erster Linie liebt und seine Nächste. Ele compreende que só é possível ter uma verdadeira religião se ajudar aqueles que mais necessitam. Versteht, dass es kann nur eine Religion haben, wenn kommt zu derjenigen, dass in Not sind. Que o amor a Deus e o amor ao próximo é a base da religião monoteísta. Weil lieber Gott über alles und deine Nächste dich selbst ist die geboten unsere lieber Gott. Isso faz com que eles possam falar aos corações sedentos de espiritualidade, de contato com Deus. Und durch dessen hat dann für diejenigen das Durstige von das Evangelium und Einsamer von das Evangelium war, deswegen für ihn war eine leichte Aufgabe. Mas ao conhecer a filosofia grega, ele consegue passar essa mensagem de forma universal. Transmitir de forma universal. Und dank dieser griechischen Philosophie könnte weiter verbreiten die ganze Welt sein Evangelium. Porque a filosofia é uma linguagem universal porque é baseada na razão e não numa fé. Ja, weil Philosophie, der Grundlage von Philosophie, es besteht nicht von Glauben, sondern von Wissen. A filosofia significa que todas as pessoas poderão compreender um conhecimento que seja de acordo com a razão. Die Philosophie besteht, dass jeder A filosofia significa que todas as pessoas podem entender uma mensagem que seja de acordo com a razão humana. Weil durch die Philosophie kann wir wirklich besser und vernünftige Antworten bekommen. Ja. Uma linguagem filosófica não tem imposições de uma religião. Eine philosophische Sprache hat keine Anteil von einer Religion oder so. Significa que a pessoa dá argumentos racionais para que o outro aceite. Es bedeutet eine Zusammenfassung, dass wir vernünftige Antworten bekommen durch die Philosophie. Então, é um conhecimento universal. Das ist eine universelle Wissen. Então, Paulo conseguia, a partir da fé, expressar-se num nível puramente racional. Deswegen Paulus durch seinen Glauben und zusammen mit Philosophie konnte verbreiten. Por isso a cultura grega aderiu tão rapidamente à mensagem de Jesus. Und deswegen ist die griechische Kultur hat das Christuslernen absolviert. Os outros apóstolos não iriam conseguir evangelizar o mundo pagão. Die anderen Apostel, die anderen Juden von Jesus hätten das nicht geschafft, das Evangelium von Jesus zu verbreiten, von derjenigen, das überhaupt nicht gekannt hat. Porque eles tinham bastante fé, mas a linguagem deles era apenas religiosa. Eben, weil sie hat mehr Glauben, aber weniger Wissen. Então eles não conseguiriam ter uma linguagem universal que atingisse a todas as pessoas apenas pelos argumentos racionais. Eben, weil es war nicht möglich, nur durch den Glauben den Menschen zu überzeugen.
Então isso já faz dele um evangelizador melhor do que os outros. So, das ist schon ein riesiger Vorteil von Paulus und alle anderen Apostel, ne, zum Vergleich. Porém, se nós observarmos de forma mais atenta as cartas de Paulo, vamos notar que ele também tem conhecimentos científicos. Aber wenn wir wirklich beobachten, die alle Briefe von Paulus, merken wir auch, dass er Wissen, also das ist wissenschaftlicher war, so auf die Art. Não o conhecimento da ciência moderna que nós temos atualmente, Nicht die modernische Wissenschaft, wie wir heute haben, mas das ciências da época, como por exemplo a astronomia. wie zum Beispiel Astronomie. Das war damals modern. O conhecimento da astronomia fazia com que a pessoa entendesse as estações do ano. Zum Beispiel durch die Astronomie damals hatten Menschen zumindest das Jahreswechsel, also das Jahresstation von jedes Jahr, Jahreswechsel, ne? Jahreszeitwechsel, so wie da hier steht. Ele sabia se poderia tomar um navio ou não em determinada época do ano. Und durch das könnt ihr wissen, ob das ihr gerade einsteigen in ein Schiff oder nicht, wegen des Wetters. Várias vezes ele pensou em viajar, mas disse que não era a época apropriada por causa do movimento dos astros. Oftmals wollte er schon weiter seine Reise machen, aber durch diese Astronomie, durch die ganzen Planeten, da hat er schon mitbekommen, nein, das ist jetzt nicht die Zeit zu reisen. Ele também parece compreender alguma coisa do que hoje nós chamamos de antropologia cultural. Anthropologie cultural. Und es hat so ausgeschaut, dass er irgendwann mit der Anthropologie, kann man sowas sagen? Sagt ihr was? Anthropologie, das Wort? Ok, gut. Ja, culturelle Anthropologie. Que é o conhecimento dos costumes de diversos lugares. A antropologia cultural é o conhecimento dos costumes de diversas civilizações ou etnias. Okay, jetzt verstehe. Durch diese kulturelle Anthropologie kann man besser verstehen von verschiedenen Kulturen, wo er gerade gelebt hat, in die Umgebung. Ele sabia, por exemplo, da cultura celta que estava presente na comunidade dos Gálatas. Zum Beispiel von den Kelten, von den Kelten hat er schon gewusst, wo sie zusammen mit den Gálatas war. Sagt euch auch was. Gut. Os Gálatas eram descendentes dos celtas. Ja, der Gálatas war dann der Nachfolger von Kelten. E Paulo não pretendia, não fez projetos para evangelizar os Gálatas. Weil Paulo hat keine Projekte gemacht für den Gálatas zu unterrichten. Mas isso aconteceu por causa de uma enfermidade que ele teve ao viajar, durante uma viagem. Aber durch eine Krankheit, die er bekommen hat, musste er für den Gálatas dann unterrichten. Então ele, por parar na terra dos Gálatas, ele falou de Jesus para eles a partir da própria cultura dos celtas. Ja, und er konnte über Jesus sprechen, nur durch diese kulturelle von den Kelten. Also das heißt, er hat vorher studiert die Kultur von Kelten und durch dessen hat er dann beigebracht das Evangelium von Jesus. Sehr gescheit. Depois Paulo escreveu uma carta aos Gálatas que está repleta de informações sobre a cultura dos celtas. Und danach schreibt er sogar einen Brief von Gálatas, wo viele von den Kelten Volk besteht dort. Isso mostra que ele conhecia muito bem costumes de diversas civilizações. Das Bestehen, was wir vorher gesagt haben, dass er versteht von vielen kulturellen, also von vielen verschiedenen Arten von Volken zu leben. E ele também parece compreender bastante das ciências políticas. Und natürlich versteht auch den politische Wissenschaft, nur wir nicht. Ele compreendia certas coisas da política do Império Romano que nos causam surpresa. Ja, damals hat er viel von dem Roman Imperium viel gewusst, das plötzlich das macht uns überrascht.
Por exemplo, a palavra evangelho era uma palavra da economia ou da política da época, política romana, não era uma palavra religiosa. Zum Beispiel das Wort Evangelium war damals nicht ein religiöses Wort, sondern wissenschaftliche Ökonomie Economia e política da época. Ökonomie, also Wissenschaftlich und Politik. Das Wort Evangelium damals war nicht mit Religion zu tun, sondern mit der Wissenschaft, also Wirtschaft und Politik. A palavra evangelho é uma palavra grega que significa uma boa notícia. Ja, das Wort Evangelium bedeutet eine gute Nachricht auf Griechisch. Gute Botschaft. E na época significava a notícia de um decreto novo, um decreto político e econômico, uma lei romana. Und das wurde immer bezeichnet von jedes Mal eine neue Gesetz in Rom damals gekommen ist. Es wurde gesagt, das ist eine neue Evangelium. Evangelho significava que havia um aumento de impostos. Era uma boa notícia para o imperador. Gut. Dieses Wort Evangelium damals, es hat bedeutet, die Steuer war noch mehr höher von den Römern. Und deswegen war eine gute Nachricht für den Römer, nicht für uns. No reino, no império, no reino do imperador, evangelho era boa notícia apenas para o imperador e aquelas pessoas que iriam usufruir dos impostos, das taxas. Sie hat nur wiederholt genau das Gleiche. E era uma péssima notícia para quem era pobre. Und natürlich, wer arm war eine sehr schlechte Nachricht, gell? E Paulo foi o primeiro a dizer que a mensagem de Jesus era um evangelho para os pobres e não para o imperador. Genau. Und deswegen Paulus hat gesagt, das Evangelium ist die erste gute Nachricht für die Armen, nicht für die anderen. Então ele usou uma palavra que era própria da economia e da administração política da época e usou num sentido religioso. Und deswegen hat Paulus dieses Wort benutzt und besser bezeichnet, dass die Evangelium nicht mehr mit Politik oder mit der Wirtschaft zu tun, sondern das Evangelium. E é uma boa notícia para todas as pessoas, porque é o amor. Und es war eine gute Botschaft, weil es bedeutet Liebe, Amor. E todas as pessoas que existem, todo ser humano deseja ser amado. Und jede von uns wünscht sich geliebt zu werden. E a mensagem de Jesus diz que nós temos Deus que é um Pai que nos ama. Und die Botschaft von Jesus sagt, dass wir einen Gott haben, dass ein Vater, das uns liebt. Isso é a melhor notícia que podemos receber em qualquer tempo. Und das ist die beste Nachricht, dass wir jederzeit bekommen. Das ist immer willkommen. E é uma boa notícia para quem está mais necessitado de amor e de cuidados. Und ganz besonders für diejenigen, das gerade É uma boa notícia. dass jetzt gerade, dass jemand, das in Not ist und das gerade leidet von Krankheit, psychische Krankheit, das ist das beste Nachricht, das wir bekommen können, dass Gott uns liebt. É uma boa notícia para as pessoas que estão tristes, enlutadas, deprimidas e que de alguma forma sentem a necessidade do amor. Ganz besonders für diejenigen, der seine Angehörigen verloren hat oder krank ist, dass diese Worte bedeuten ihm auch viele Hoffnung. É uma boa notícia para as pessoas que estão enfermas, que são idosos ou que passam necessidades materiais como as pessoas da África. Und auch wie derjenige, das alt ist, oder so wie die Menschen, das in Afrika, diese Worte bedeutet für ihn, Gott liebt dich. Então, realmente, a mensagem de Jesus é que é um evangelho e não os decretos do imperador romano. Deswegen war Jesus seine Botschaft viel wichtiger als die alle anderen neue Gesetze, das in Rom gegeben wurde. Se Paulo não entendesse da administração política do império e da economia da época, ele não teria conseguido fazer essa transformação na palavra evangelho. Und danke der Paulus, dass verstanden hat, also Erkenntnis hat von der Wirtschaft und die ganze Politik, dank ihm hat diese neue Wort eine andere Bedeutung. Para Paulo era fácil falar
sobre o Evangelho porque ele se sentiu muito amado por Jesus. Für ihn, es war leicht über Evangelium zu sprechen, weil fühlt sich sehr geliebt von Jesus. Ele disse: nós fomos amados por Cristo quando éramos criminosos. Wir waren von Christus geliebt, wenn wir Verbrecher waren. Que é muito comum se amar uma pessoa que faz o bem, mas é extraordinário amar um criminoso. Eben, weil es ist leicht für uns zu lieben, derjenige, das wir gern haben, als einen Verbrecher. Então ele convencia as pessoas de que realmente Jesus as amava porque ele falava sobre si mesmo e sobre o passado dele. Deswegen war ihm leicht überzeugen, dass für alle Menschen, dass Jesus hat uns wirklich geliebt, so wie alle anderen. Então as pessoas se sentiam imediatamente amadas e acolhidas por Jesus, livre de qualquer culpa. Und jeder, der diese Botschaft bekommen hat, hat sich das Gefühl gehabt, dass sie geliebt wurde von Jesus, ohne Schuldgefühle zu bekommen. Paulo teve muitos adversários, sofreu várias perseguições, mas o principal adversário com o qual ele lutou é a culpa. Also Paulo hat schon viele Feinde und viele Herausforderungen, viele Feinde, viele Kämpfe, aber der schlimmste Feind von Paulus war Schuldgefühle. Ele queria convencer todas as pessoas sobre o amor de Jesus para que elas não se sentissem culpadas de nada. Deswegen war ihm sehr wichtig, den Menschen zu überzeugen, dass sollte keine Schuldgefühle haben. Então ele falava sobre o passado dele e mostrava que se Jesus o amou, então amaria qualquer pessoa. Darum wollte bekannt geben, wenn Jesus ihn so liebte, durch seine Vergangenheit ihm verzeihen hat, kannte Jesus jeden von allen, also lieben. As pessoas que ouviam Paulo se sentiam muito tocadas por aquelas palavras, porque elas tinham vida, não eram palavras abstratas. Und jeder, das dieses Wort von Paulus bekommen hat, hat sich gleich berührt, weil man merkt, dass es nicht nur Worte, es waren viele Gefühle da. Então as pessoas deixavam para trás a culpa, como ele havia deixado, e seguiam adiante. Und viele Menschen durch dessen hat seine Schuldgefühle weggegeben, also freigegeben, und ist einfach Fortschritt dann weitergegangen. Paulo ensinou todas as pessoas a perguntarem para Jesus: Senhor, o que queres que eu faça? Paulus hat den Menschen beigebracht eine sehr wichtige Frage, dass wir uns alle machen sollten. Em vez das Jesus, was soll ich machen? Was willst du? Was soll ich denn machen? Was soll ich denn machen? Was willst du? Em vez das pessoas exigirem demasiadamente de si mesmas, as pessoas passavam a tentar fazer a vontade de Jesus. Und statt den Menschen sich verlangen von selbst, eben von diesen Schuldgefühlen, desculpa, antes das pessoas se cobrarem delas mesmas, elas foram ensinadas a fazer a vontade de Jesus. Sie wurde gelernt, dass es Jesus will machen, statt selbst Schuldgefühle zu bekommen. Paulo sabia que é muito difícil fazer sempre e em todo momento a vontade de Jesus. Und Paulo, es war schon ihm bewusst, es war nicht immer die Möglichkeit, Jesus Willen zu erfüllen. Então ele disse que nem sempre faz o bem que quer, mas o mal que ele não quer fazer. Ja, es ist, desculpa, nem sempre fazer o bem. Ele disse que nem sempre consegue fazer o bem que ele deseja fazer. Schafft nicht immer das Gutes machen, was will. Mas acaba fazendo o mal que ele não deseja fazer. Ele acaba fazendo o mal que não deseja fazer. Aber tut das Böse, das nicht machen wollte. Então ele ensinou as pessoas a terem perdão para consigo próprias. Und deswegen bringt der Menschen diese Selbstverzeihung, das wir machen sollen. Ele disse que o importante é caminhar no amor. Sagt, das Wichtige ist, dass wir gehen zusammen mit der Liebe. Ter uma decisão por fazer o que é certo, o que é a vontade de Jesus, que é o amor. Sich zu entscheiden, das wichtig zu machen, das ist der Weg von Jesus,
also geh mit Liebe. Esse desejo intenso de fazer o bem já é tudo que Jesus quer de nós. É tudo que Jesus quer de nós. Ja, diese starke Willen, diese starke Wunsch in uns machen, was Jesus wollte, es ist das Wichtigste hier. E se nós não conseguimos fazer o bem sempre, não há importância, porque Cristo nos compreende e nos perdoa. Und auch wenn wir nicht immer schaffen, das gut zu machen, wir sollen uns nicht verzweifeln, weil Jesus liebt uns, wie wir sind. Jesus foi um ser humano como nós e sabe das nossas limitações. Jesus weiß, wie limitiert sind wir, weil er auf der Erde war. Jesus sabe que as coisas não são fáceis para nós. Jesus weiß, dass nicht immer alles für uns leicht ist. Jesus foi uma pessoa que foi traída e também que foi abandonada. Selbst Jesus war betrogen, verloren, E ele sentiu muitas dores quando estava crucificado. Muitas dores físicas. Und hat viel Schmerz bekommen im Moment, wo gekreuzt wurde. Então ele sabe o que sentimos quando passamos por essas coisas. Deswegen versteht schon, wenn wir diese Gefühle haben. Então por isso que tudo que ele deseja de nós é uma firme decisão de fazer o bem. Deswegen, Jesus. Então Paulo nos ensinou que tudo que Jesus deseja é a nossa firme decisão em fazer o bem. Und deswegen Paulo hat uns wirklich beigebracht, dass alles, was Jesus möchte, ist, dass wir wohlfühlen, dass wir Gutes tun. E caso não consigamos, não devemos ficar parados na culpa e mais seguir adiante. Und wenn wir es nicht schaffen, wir sollten nicht in einen Zustand, dass einfach alles aufhört und Schuldgefühle zu haben, sondern im Gegenteil, weiter marschiert, weiter Fortschritt. Por isso é tão forte no pensamento de Paulo, em suas cartas, Deswegen ist sehr stark den Gedanken Paulus in seinen Briefen, o tema do perdão. dass dieses Thema Verzeihung, Porque o perdão nos deixa livre da culpa. weil Verzeihung befreit uns vom Schuldgefühl. É preciso que nos sintamos perdoados por Jesus. Wir müssen das Gefühl haben, dass wir keine Schuld haben, also von Jesus, in Augen Jesus, dass wir nicht schuld sind. E não podemos confundir as limitações própria da criatura com o pecado. São duas coisas diferentes. Ja, und wir müssen Limitações. Desculpa. Não podemos confundir limitação, que é algo que é próprio de toda criatura. Ja, wir müssen auseinander trennen, was Einschränkung zwischen Limitationen. Einschränkung ist Limitation, okay. Com pecado. Pecado é outra coisa. Okay, mit Sünde. Limitações quer dizer que temos dificuldades mesmo em amar e precisamos aprender a amar a cada instante. Also Einschränkung, so wie unsere liebe Freundin jetzt gesagt hat, danke dir. Es geht dass nicht immer, es ist nicht immer leicht für uns lieben. E Paulo compara as nossas limitações com um treinamento esportivo. Und Paulo, vergleicht diese Einschränkung von uns mit wie eine Training, eine sportliche Training. Ele diz que mesmo que superamos várias limitações, ainda seremos limitados, como qualquer atleta. Mesmo vencendo as limitações. Mesmo vencendo algumas, nós continuaremos limitados. Auch wenn wir gewissen Fortschritt machen durch unsere Einschränkung, trotzdem gibt es noch immer weiter was zu machen, ne? Also, Schritt für Schritt. Os atletas são o maior exemplo para Paulo entender o cristianismo. Eben, die Sportler sind das bestes Beispiel für das zu verstehen, was der Paulus bezeichnet, ne? Diese Herausforderung. Ele usa várias metáforas tiradas do atletismo nas suas cartas. Er bezeichnet viele solche Beispiele, wie eine Sportler ist in seinen Briefen. Porque os atletas são empenhados em superar suas limitações. Eben, wenn der Sportler seine Aufgabe ist, diese Herausforderung
zu überwinden. Para os atletas é muito importante conhecer as próprias limitações para poder superá-las. Weil für den Sportler, das ist sehr wichtig, seine Limitation, seine Einschränkung, dass es sich besser wird, dass es sich besser überwindet. Conhecer uma limitação para um atleta é um motivo de se dedicar mais, de conseguir superar. Und das ist der Sinn von dem Sportler, wenn merkt seine Einschränkung, dass besser immer wird, ne, durch die Übung. Nós não deveríamos ter medo, então, de conhecer nossas limitações. Isso nos ajudaria a ser melhores. Das heißt, wir sollten keine Angst haben vor unseren Einschränkungen. Wir sollten weitergehen. Já o pecado é outra coisa. Die Sünde ist total anderes. O pecado é quando nós não queremos conhecer nossas limitações ou superá-las. Die Sünde ist, wenn wir unsere Einschränkung nicht wissen wollen und nicht, wie kann wir vorübergehen. Nicht zu gehen? Wenn wir uns einschränken, selber nicht zugeben und nicht anerkennen. Dass wir nicht erkennen. Okay. Es ist sehr wichtig, dass wir unsere Einschränkungen zugeben und anerkennen. Na carta aos Hebreus, ele compara a vida, a história da humanidade com uma travessia do deserto. In einer Brief von Hebräus bezeichnet wie unser Leben durch die Wüste gehen. Porque o deserto não é um local adequado para residirmos, para habitarmos. Mas weil die Wüste ist kein Platz, wirklich zu leben. O deserto serve para ser atravessado e se chegar em outro ponto. Die Wüste ist wichtig nur zu überqueren, nicht zu leben, einfach weitergehen. A história da humanidade e nossa história pessoal também parece com isso. Não viemos para ficar. Und den Menschen, die Geschichte von der Menschheit ist genauso wie diese Wüste. Wir kommen nicht um zu bleiben, sondern um zu gehen. Estamos a caminhos de uma cidade espiritual, diz ele. Paulus sagt, dass wir sind am Weg in eine spirituelle Stadt. O maior pecado é não querer atravessar o deserto. Die größere Sünde ist, wenn wir diese Wüste nicht überqueren werden. É querer permanecer no deserto. Und statt weiterzugehen, einfach dort bleiben. Para ele isso é pecado. Estacionarmos. Estacionarmos nas nossas limitações ou vivermos parados sem motivação. Eben, dass wir stationiert sind und ohne Grund weiterzugehen. Das ist eine Sünde für Paulus. Porque maior que seja a nossa culpa, Cristo nos perdoa e nos ama. Então isso nos motiva a ir adiante. Weil egal wie groß unsere Schuldgefühle fühlen, Jesus ist bereit, uns zu verzeihen, weiterzugehen. Não se sentir perdoado, se sentir culpado, nos deixa estacionados. Eben, und durch dessen wir bleiben nur stehen. Und das dürfen wir nicht, diese Schuldgefühle behalten. Muitas vezes nos sentimos culpados das nossas limitações, quando nós não deveríamos sentir culpa disso, que é uma coisa natural ser limitado. Aber oft ist diese culpado pelas limitações. Oft fühlen wir uns so mit Schuldgefühlen, dass diese Worte kommt nicht. Dass wir eingeschränkt sind. Durch diese Schuldgefühle ist nicht oft leicht, sich zu befreien. Então, quando nós nos sentimos culpados, talvez nós fiquemos estacionados, e isso é pecado. Então, o pecado viria depois da culpa. Genau, und das ist wiederholen, und das ist genau das. Wenn wir immer diese Schuldgefühle, diese Sündgefühle, dann bleiben wir stehen, und das ist überhaupt nicht, was der Ziel von Paulus, das gegeben, auch nicht von Jesus. O pecado é não progredir, não evoluir, não se desenvolver como ser humano. Ja, Sünde ist, wenn wir nicht Fortschritt machen und uns entwickeln als Menschen. A primeira ordem de Deus para o ser humano no livro do Gênesis é que crescer e multiplicar-se. Der erste Befehl von Gott sagt, dass vermehren, wachsen und vermehren euch.
Para todos os seres humanos, Deus deu essa ordem, mas para o ser humano ela se torna diferente. Ja. Für alle hat diese Befehle, aber für viele Menschen sind anderes geworden. Porque os outros seres da natureza têm apenas o crescer ou a evolução natural. Esse ser que você está falando é o ser humano ou... Os outros seres da natureza, exceto o humano, têm apenas a evolução natural. Okay, weil die anderes Wesen hat nur seine Entwicklung, nur wachsen, nicht vermehren. Mas o ser humano tem um outro tipo de crescer, que é a evolução moral. Aber der Menschen hat eine andere Herausforderung, ist diese moralische Wachsen, ja? Por isso, Deus quer que nós superemos as nossas limitações e os nossos receios. Ja, und deswegen möchte Gott, dass wir besiegen alle diese Schwierigkeiten, die wir haben, um zu wachsen und zu gehen. Então Deus parece nos dar uma ordem típica para o ser humano, somente para o ser humano, que é de não comer de um fruto do jardim. Não comer um fruto do jardim. Deswegen befehlt Gott in Genesis, dass wir sollten nicht von einen Früchten von den Garten essen. E essa ordem parece sem sentido, porque a árvore está no centro do jardim e é vista sempre que pelo casal Adão e Eva. Und diese Gebot, diese Gesetz, diese Verboten, es scheint seltsam, weil gerade in der Mitte steht diese Früchten und dass die nicht essen dürfte. Seria como a mãe ou o pai deixar um chocolate sobre a mesa, sair um pouco e dizer antes para o filho, não coma esse chocolate. Schokolade de Viena. Es würde so, wenn deine Eltern vielleicht in Wien, dann gibt eine Wiener Schokolade zum Beispiel am Tisch oder eine Nachspeise und sagt die Kinder, bitte isst das nicht und geh weg. Isso parece sem sentido ou então alguma maldade, aparentemente. Es scheint sehr gemein von Gott zu sein. Mas o que Deus queria é que nós pudéssemos ter autocontrole, saber desenvolver a nossa capacidade moral. Ja, weil in Wirklichkeit, was Gott mit sagen wollte, dass wir unsere Fähigkeit von der moralischen entwickeln. Então Deus forçou Adão e Eva a ter que tomar uma decisão de obedecer ou não obedecer, comer ou não comer. Darum befehlt Adam und Eva, entweder entscheidet ihr, isst ihr das oder isst ihr nicht, das heißt nicht essen, hat das empfohlen. Nessa belíssima parábola ou fábula, Deus nos mostra que o ser humano tem livre-arbítrio. Und durch dessen würde Gott zeigen, von dieser Geschichte, diese Fabel bedeutet, was nicht echt ist, das ist eine symbolische Geschichte, dass wir müssen respektieren unsere Freiwillen. Até então o ser humano não havia descoberto que tinha livre-arbítrio. Bis dorthin hat der Mensch noch nicht mitbekommen, dass er seine Freiheit hat. E quando eles desobedecem a Deus, eles ao mesmo tempo descobrem a liberdade. Ja, und sobald dass diese desobedecer, was ganz schön, desobedecer, Não obedecer. Wenn und wenn der Mensch Ungehorsamkeit Gott und dann stoßt er in diese Gesetze. Então eles saber que há livre-arbítrio e que somos responsáveis pelos nossos atos é a base da evolução moral. Deswegen uns bewusst zu machen, dass unsere freiwillig haben und respektieren soll, ist die Basis die moralische Entwicklung für den Menschen. E ao mesmo tempo que eles desobedeceram a Deus, descobriram que tinham que arcar com as consequências de cada decisão que tomassem. O livre-arbítrio é a base da evolução moral e é próprio do ser humano apenas, não dos outros seres da natureza. Freiheit ist der Grund für alle Menschheit und die Natur. Por isso, Deus precisava nos mostrar que nós temos livre-arbítrio. Deswegen wollte Gott uns mit sagen, dass wir freiwillig haben. Isso simbolicamente aparece na narrativa, no relato de Gênesis 3, Und capítulo deswegen 3. wurde das symbolische bezeichnet bei Genesis 3.
através de uma ordem de Deus de não comer o Durch fruto. seine Gesetze, durch das Befehlen Gottes, bitte, dass die Früchte nicht essen. Adão e Eva têm que decidir se vão obedecer ou não à ordem de Deus. Und Adam und Eva muss dann seine freiwillig entscheiden, ob Gott diese Gesetze respektieren oder nicht. Quando eles desobedecem, eles descobrem que têm liberdade, que têm livre-arbítrio. Ja, und sobald dass die Gesetze stoßen, dann merkt sich, dass sie die Freiheit haben. Mas também eles descobrem que têm que arcar com as consequências de suas decisões. Aber die verstehen sogar, dass ich gleich bezahlen wurde für seine Unverantwortlichkeit. Aquilo que entendemos como castigo de Deus, na realidade, são consequências das nossas decisões. In die Wirklichkeit, was ihr versteht von den Strafen, das ist sozusagen Ursachen und Wirkung. Mas eles também descobriram que Deus os perdoa e os ama. Aber die hat auch mitbekommen, dass Gott verzeiht ihnen und lieben auch. E que eles mesmos tinham que se empenhar se quisessem ir para a harmonia geral simbolizada pelo jardim. Ja, und durch das müssen sie dann lernen, sie weiter Neues zu machen, wieder was Gutes zu machen, dass sich diese Paradiese erreichen werden. E por isso Paulo falava tanto em Adão. Deswegen sagt Paulus oft es über Adam. Ele dizia que nós somos todos igual a Adão. Sagt oft, dass wir wie Adam sind. Nossas limitações estão marcadas também pelo livre-arbítrio. Unsere Einschränkungen sind auch bezeichnet von unserer Freiwilligkeit. Nós podemos fazer escolhas sempre, mas temos que saber que somos responsáveis pelas nossas escolhas. Ja, auch wenn wir frei zu entscheiden haben, müssen wir Konsequenzen nehmen für alle Entscheidungen. E também temos que saber que somos perdoados caso façamos algo que não agrada a Deus. Aber es muss uns bewusst sein, dass wir bekommen immer von Gott den Verzeihung. E temos que nos empenhar para avançar nesse caminho. Aber wir müssen Mühe geben, sich zu entwickeln, se befreien. Aí Paulo chamava Jesus de o novo Adão. Und Paulus sagt, dass Jesus war der neue Adam. Porque Jesus conseguiu fazer aquilo que Deus tinha esperado que Adão fizesse, ou seja, todos nós. Somos Weil Jesus hat gerade, also was der Adam nicht erfüllt hat, hat Jesus erfüllt. Deswegen vergleicht Paulus, dass der Jesus der neue Adam war. Ele diz que nós somos como o antigo Adão, mas devemos nos empenhar para chegarmos a ser como o novo Adão. Sagt, dass wir sind wie der alte Adam, aber wir sollten uns Mühe geben, der neue Adam zu sein. Então Adão é o nosso ponto de partida e o novo Adão é o nosso ponto de chegada. Das heißt, der Adam ist der Punkt, wo wir weitergehen, und das Ziel ist der neue Adam. E isso é a vontade de Deus para nós. Das ist der Gotteswille in uns. Por isso, ficar estacionado é o pecado. O pecado é igual a ficar estacionado. Ja, deswegen Sünde ist genau, wo wir stehen bleiben mit Schuldgefühlen und nicht weitergehen. Então Paulo distinguia muito bem limitações, culpas e pecados. Und deswegen Paul hat bezeichnet sehr gut, was Schuldgefühl war, das Wort, die Einschränkung. Ja, und der Unterschied zwischen Einschränkung, Sünde, Pecado, limitações culpa und Schuldgefühl. Muitas vezes confundimos limitações com pecados. Und oft wir verwechseln das, was Einschränkung ist, und Sünde. Mas nós deveríamos agir como o atleta que considera as limitações como motivo de superação. Wir müssen in diesem Sinne wie der Sportler Mühe geben, uns Herausforderungen zu bekommen. Se em vez de nos sentir culpados, nós fizéssemos como os atletas, nós chegaríamos mais rápidos a ser como Cristo. Und statt diese Schuldgefühle zu haben und umgekehrt genau wie der Sportler mit seiner Einschränkung, da hätte wir hätten das geschafft. Então Paulo nos ordena a avançar, a caminhar rapidamente. Und deswegen ist es wie ein Befehl von Paulus, bitte weitergehen. Chegar rapidamente ao nosso ponto final, que seria o Cristo. Ja, und am Ende von dieser Ziele ist der Christus. E ele diz que não caminha, mas ele, ao invés disso, ele corre. Deswegen sagt dass nicht gehen, laufen. Ele corre porque ele sente que perdeu muito tempo. Lauft eben deswegen, weil so viel Zeit verloren hat.
E ele diz que a vida dele é tentar alcançar aquele que o alcançou. Tentar alcançar, pegar aquele que já o pegou lá atrás. É porque tão emocionante. Weil der Ziel von Paulus ist, zu erreichen, derjenige, das von ihm viel fern war. Porque Paulo era o antigo Adão e Cristo teve que se rebaixar bastante para encontrar o criminoso. Paulo war um antigo Adão. É o antigo Adão. O antigo Adão é o criminoso. Gefühle war dieser alte Adam, der gesündet hat. Und um den Christus zu erreichen, das war ihm sein Ziel. Deswegen hat diese Zweifel gehabt. Paulo se identifica como criminoso porque ele perseguia os cristãos. Ja, und eben diese Schuldgefühle, das der Paulo noch immer hat, ist das, weil segiert die alle Christen und umgebracht. Ele se comparava como um aborto em relação à humanidade. É como se ele não tivesse sido humano antes. Tivesse nascido, mas não tivesse conseguido viver a vida humana. Das ist so wie eine Abtreibung, dass nicht bereit war. Das heißt, hat nicht gewusst, also vom Gefühl her, war kein Mensch, was getan hat. War wie kein Mensch. Ele disse que só não encontrou, que Cristo só não o encontrou antes, porque Cristo estava encontrando as pessoas normais. E ele foi encontrado por último porque ele é um aborto. Hat gesagt, Jesus hat ihn nicht gefunden vorher, weil Jesus hat nur normale Menschen gesucht. Und der Paulus, von seinen Schuldgefühlen, war so klein, hat gemeint, den werden wir nicht haben. Na carta aos Filipenses, ele disse que Cristo se rebaixou bastante para poder encontrar o ser humano. In einem Brief von Philippen sagt dass Christus muss wirklich viel untergehen, dass der Paulus treffen kann. Paulo teria sido mais baixo que Cristo teria ido para poder encontrar o criminoso. Ja, das war die niedrigste Verbrecher. E por isso agora Paulo quer subir o mais alto, fazer o movimento inverso. Deswegen sagt ich muss schnell laufen, ich kann nicht mehr gehen, ich muss schnell laufen. Ele quer alcançar aquele que o alcançou. Ja, möchte genau finden, derjenige, das gesucht hat. Então essas coisas que Paulo falava tocavam os corações das pessoas. Und deswegen alles, was der Paulus gesagt hat, das hat den Menschen berührt. Era impossível Paulo falar do grande amor de Cristo por ele sem que as pessoas se sentissem profundamente tocadas. Es war unmöglich, der Paulo über Jesus zu sprechen, ohne berührt zu werden. Desculpa. O que o Paulo está fazendo lá, você está fazendo aqui com a gente, pelo amor de Deus. Also was der Paulus damals für die Menschen gemacht hat, ich sage, das wird heute mit uns machen. Danke. Então as pessoas, quando ouviam Paulo, imediatamente elas queriam aderir ao cristianismo. Und deswegen, sobald das die Menschen Paulo gehört hat, wollte den Christus kennenlernen. Elas tinham uma grande sede que não sabiam, ou um vazio ou uma sede que não sabiam de quê, até que Paulo falava de Jesus para elas. Weil bevor das mit Paulo getroffen hat, das war eine Leere in alle Menschen. Es war eine Durst, aber mehr eine Leere. Und das war ein Vakuum da. Der muss was machen. Und sobald er mitbekommen das Evangelium, hat dann Christus gefunden. Podemos imaginar Paulo falando que quando Jesus o encontrou, disse: Saulo, Saulo, por que me persegues? Und deswegen können wir schon vorstellen, als diese erste Begegnung, Saulo, Saulo, warum verfolgst du mich? Então ele se sentia o mais criminoso de todos porque perseguia o Cristo. Und deswegen hat dieses Gefühl, das ist der schlechteste Verbrecher dieser Welt, weil gerade den Jesus verfolgt hat. E ele perseguia o Cristo porque ao perseguir os cristãos, tudo que fizeres a um desses, a mim o fazes. Eben weil Jesus sagte, alles was du zu meinen Kindern machst, machst du für mich selber. Então, ninguém seria tão criminoso quanto Paulo, segundo a própria opinião dele. Ja, und genau seine starke Meinung, niemand kann so verbrechlich sein wie er. E por isso ninguém estaria fora do amor de Cristo. Und deswegen alle Menschen deswegen sollte alle Menschen diese Gefühle haben,
geliebt zu werden von Christus. Qualquer que tivesse sido o erro de um dos ouvintes de Paulo, Paulo fazia com que o seu próprio erro fosse maior. Und egal von allen Menschen, dass der Paulo gehört hat, nach seiner Botschaft hat er diese Schuldgefühle nicht mehr. Sie fühlt sich einfach geliebt von Paulo. E se Jesus perdoou e mostrou amor para com Paulo, poderia fazer o mesmo para com qualquer pessoa. Und wenn Jesus, was er mit dem Paulo gemacht hat, dann könnte er mit allen Menschen machen. Deswegen war noch leichter. Então bastava se colocar à disposição de Jesus e dizer, Senhor, o que queres que eu faça? Es war nur notwendig, nur zu sagen, Jesus, was soll ich machen? Was willst du? Was soll ich denn machen? E aí correr para compensar o tempo perdido. Genau, und natürlich gleich laufen, um diese verlorene Zeit zu überwinden. E eu acho que é isso que Paulo deseja nos dizer atualmente. Und es ist, was ich glaube, was der Paulus heute für uns in der Zeit sagen möchte. Que não importa quais sejam nossas limitações, pecados ou culpas, Jesus nos ama profundamente. Egal welche Schwierigkeit, Einschränkung, Schuldgefühle, Gott liebt uns, wie wir sind. E nós devemos usar o nosso livre-arbítrio para decidirmos imediatamente por Jesus. Und wir müssen diese Freiheit, diese freiwillige jetzt Entscheidung para decidir, Decidir imediatamente. Entscheiden sofort. Und Jesus zu lieben. Para não perdermos mais tempo com nossas limitações, culpas ou pecados, mas correr ao encontro daquele que nos ama. Weil in Wirklichkeit, wir haben schon viel Zeit verloren. Und trotzdem, es ist noch immer Chance und es ist noch immer Zeit, Jesus zu lieben. No Brasil nós diríamos, correr para o abraço. In Brasilien wir werden sagen, wir sollten uns laufen und Jesus zu umarmen. Aber ich glaube auch hier, aqui a gente fala mesmo como. Da sagen wir auch gleich. Então é basicamente isso que eu creio que seria falar de Paulo e do Evangelho. Und deswegen, es ist meine Botschaft heute über das Paulo und Evangelium bekannt zu geben. E eu acho que Paulo tem razão, essa realmente é a melhor notícia que nós poderíamos receber. Und deswegen, sie glaubt auch, dass der Paulo recht hat, das ist die beste Botschaft, die wir bekommen haben, die beste Nachricht, die wir empfangen können. E por isso se chama Evangelho. Und deswegen heißt Evangelium. Muito obrigada. Vielen Dank. Nós iremos abrir para perguntas. Alguém gostaria de estar fazendo alguma pergunta? Wir machen offen für Fragen. Sim, wir machen für Fragen, falls du Frage hast, ja? Oder wenn jemand Frage hat? Hat jemand eine Frage? Okay, ja, bitte. Okay, Sie haben vorhin gesagt, dass es gut ist, die Religion mit der Philosophie zu verbinden. Nós falamos antes que da necessidade que se tem de juntar a religião com a ciência. E a filosofia. A filosofia, filosofia e a religião. Okay. E a ciência. E a ciência. Und Wissen. Hat Paulus das bewusst gemacht? Foi Paulo que trouxe isso, a nossa consciência? Ele trouxe isso conscientemente? Não sei se Paulo tinha consciência que deveria desenvolver a filosofia, a religião e a ciência. Não sei. Sie kann nicht wirklich 100% sagen, dass es der Wunsch von Paulo war, diese drei wissenschaftliche Philosophie und Religion zusammenzuentwickeln. Mas Paulo tinha certeza que evangelizar era algo que era projeto de Deus para ele antes que ele nascesse. Aber es war Paulus bewusst, dass das war ein Plan Gottes, bevor er geboren ist. Und deswegen sagt er. E a vida dele foi
sendo preparada para se tornar um evangelizador. Und es war ihm bewusst danach, dass sein ganzes Leben war schon vorbereitet, dass das Evangelium von Jesus zu verbreiten. E por isso ele nasceu judeu para ter a religião monoteísta. Und deswegen ist extra in Juden geboren, als Monotheisten zu wachsen. E estudou com os rabinos fariseus para compreender melhor o idioma e o monoteísmo. Und deswegen hat auch mit der Gesetzeslehre auch studiert, um besser zum Monotheismus zu verstehen. Mas ele nasceu na cidade de Tarso, onde havia universidades de filosofia. Aber wo geboren ist, in Tarsus, wo am meisten Universität von Philosophie stattfindet. Então ele aprendeu muito da filosofia grega. Und deswegen hat viel über griechische Philosophie studiert und gelernt. E naquele tempo não havia distinção entre filosofia e ciência. A filosofia era a mais alta das ciências. Hashtag vai com calma. Tá. Also damals war nicht wirklich auseinander. Das war zusammen. Philosophie e ciência não havia und Wissenschaft. Das war alles zusammen. Das war so Natur. Ja? So wie die Astronomie. Okay. Aristóteles chamava aquilo que nós chamamos de ciência, ele chamava de física. E zum Beispiel, Aristoteles damals sagte, was wissenschaftlich ist Physik. E tudo que é da parte moral, ele chamava de metafísica. Und alles, was moralische war Metaphysik. Então a ciência fazia parte do conhecimento filosófico. Und deswegen Wissenschaften war auch zusammen mit der Philosophie. Então ele aprendeu em Tarso a filosofia e as ciências. Und deswegen hat in Tarsus gelernt die Universität von Philosophie und Wissenschaft. E, além disso, ele deve ter praticado esportes porque ele demonstra conhecer bastante da terminologia. Ja. Und außerdem, es scheint so aus, dass sehr Sportler war. Also Sportler war, also praktiziert schon mehr Sportler, weil auch viele von den Sporten auch bekommen war. Es war ihm bekannt. Para Platão, o primeiro conhecimento deve ser dos esportes, depois da arte e depois da filosofia. E depois... Primeiro esporte. Primeiro esporte. Okay. Also für Platon, es war für ihn das wichtig, ein Sportler zu sein. Arte. Und dann Kunst. E filosofia. Und Philosophie. Então, se Paulo estudou em Tarso, foi assim que ele estudou. Und deswegen weißt du, weil der Paulo dort studiert hat. Isso foi bom para ele, porque também ele tinha preparo físico. A não ser Und das war für ihn gut, weil von der Körper her hat schon eine gute Haltung. E pôde aguentar tantas chicotadas e apedrejamentos. Geschlagen zu werden, in der Wüste zu gehen, Deserto também, né? Verhungert zu sein. Naufrágios e grandes viagens, né? Ja, auch Naufrágios, auch durch diese zerstörte Reise, weil er mit Schiff gemacht und es gab diese Überschwemmung und er hat auch überlebt. Então Paulo foi preparado a vida inteira por Deus mesmo por causa do projeto anterior. Deswegen denkt dass Paulus, denkt, dass selbst vorbereitet war. Und das war ein Plan Gottes in sein Leben. E ele apenas usou tudo que sabia a serviço do Evangelho. Hat nur nützen alles, was ihn bekommen hat. Okay? Noch Frage? Ja? Boa noite, irmão. Boa noite. A senhora falou que... Pode traduzir. A senhora falou que o Paulo também foi antropólogo. Haben Sie gesagt, dass Paulus Antropolog war? E ele levou aos celtas o conhecimento do Evangelho. A senhora falou um pouco sobre isso, depois do que eu entendi. A senhora poderia adentrar mais um pouco sobre o assunto rapidamente? Como ele chegou através da cultura dos celtas aos celtas? Como ele chegou a eles, levou Cristo aos celtas? Bate na minha cabeça. Ja, ich aber precisar de traduzir. Als die Schwester Aila geredet hat, dass der Paulus ihm bekannt war von den Kelterkultur, wie kommt Paulo dazu? Wie kommt Paulo dazu? Wir werden o Titel geben auf Deutsch. Vai ter que fazer legendar isso aqui para nós, não.
Não é que Paulo fosse um antropólogo, mas ele tinha conhecimento da antropologia como uma das ciências da época. Ja, es ist nicht, weil ein Anthropologe war, sondern dass hat durch diese Universität in Tarsus auch Anthropologie studiert. Assim como a ciência política e econômica. Wie die wissenschaftliche Politik und Wirtschaft und Politiker. A respeito dos celtas, eu Wegen den Kelten, ja. Eu fiz Ich habe eine BVG curso, gemacht, ich habe einen Kurs gemacht. Um curso de 20 horas aulas. Von 20 Stunden Class. Sobre a carta aos Gálatas e chama-se a carta aos Gálatas, eu não sei como é que você vai traduzir isso, etnidade celta no cristianismo nascente. Also Brief am Galatas von ethnische Kelten in den wahren Christen. As comunidades primitivas. Ja, von den wahren Christen, primitiven Christen. Isso não vai dar tempo de entrar no assunto. Das Thema ist ein kompliziertes Thema, das wir einfach in 2 Minuten bezeichnen. Mas um tema que não dá para falar em 2 minutos. Eu acho que eu deixei para ti, não é? Aber sie hat es mir eine gegeben und wir geben unsere Bibliotheken zur Verfügung. Nós vamos deixar a nossa biblioteca para emprestar com 2 vezes. Vai, Viga. So. Soll es noch Fragen? Mais alguma pergunta? Gut, wenn ihr nicht Fragen habt, also quando vocês não tenham pergunta, eu acho que nós podemos encerrar, mas eu gostaria de, antes de estar falando, depois, ich werde danach auf Deutsch, ja? Depois eu vou traduzir alemão, que nós recebemos aqui não só essas visitas tão importantes hoje, eu posso considerar como uma noite de muita luz para nós da Áustria, né? Não como os povos privilegiados da Áustria, porque nós temos a ciência do espírito imortal e hoje estamos sendo visitados por muitos seres que é impossível estar descrevendo a quantidade. E nós devemos muitas graças, primeiramente, a Deus, a Jesus, ao nosso doce e querido Chico. Não é, Zé Carlos? Com certeza. Né? Que está aqui também presente conosco, seu psiquismo de amor, né? E a nossa querida irmã Aila, que há 25 anos, aprendendo a dialogar com outras religiões, porque a palavra religião, religar, o Criador à criatura, né? Nós temos também, nesse instante que chegou aqui o nosso querido Simão Pedro, de Patrocínio. Ele tem uma sorte que eu não sou cardíaca, porque a gente não estava esperando a visita dele, né? De nos iluminar com a sua presença. Seja bem-vindo, meu irmão. A sua presença nos faz muito bem. E eu gostaria desde já de convidar a todos vocês, não deixem de ir amanhã assistir a esse expoente também, representando a doutrina espírita, com a palestra sobre mediunidade amanhã, no Seja. Por gentileza, nós temos endereço, temos tudo, tá bom? E eu vou agora precisar de falar um pouquinho em alemão. Also, wir wollten uns bedanken vor allem ganz besonders an Gott, an lieber Jesus, an unsere liebe Schwester Aila. Sie kommt von der katholischen Kirche, aber sie kommt heute als Schwester, als unsere liebe Freunde, evangelische Freunde, auch, dass sie bei uns auch sind. Und nós temos nosso amigo evangélico também, que veio hoje aqui, austríaco.
Und ich kann nur bezeichnen, eine von den süßesten Mann auch daher, lieber Chico. Chico ist ein Brasilianer, er hat Verstand, er hat schon nicht mehr diese alte Adam, sondern er hat den neuen Adam gefunden. Chico achou o novo Adão e se encontra, né? Então, und wir danken auch unsere liebe Carlos, aber unsere liebe Simon Pedro, ist ein schöner Name, Name lindo, ne? Dass er heute bei uns auch, wir begrüßen ihn auch herzlich und morgen halt einen Vortrag bei Seja. Bitte nicht verpassen, das wäre eine wunderbare Vortrag über Medialität. Und wir bedanken euch aus Österreich, dass ihr da seid. Muito obrigado, vielen Dank.